Eu sinto muito, Maria Elisa, ter que dar uma notícia tão triste, mas a ordem do bispo foi bem categórica. Você vai ter que deixar a nossa irmandade. Eu já esperava por isso. Não dava pra iludir achando que eu fosse morar aqui a vida inteira. Cáspita, eu sei que nós fizemos votos de obediência. Eu sei. Mas em questo caso, eu discordo do nosso bispo. Eu também, Frelhão. É. O que adianta discordar? Temos que obedecer e ponto, uai. Eu bem disse que essa coisa não ia dar certo. Mais mil vezes, né, Diogo? É, sempre.